comunidade está em festa. Queremos todos nós rezar e festejar o primeiro encontro da grande família Porchai. E para celebrar juntos, vamos saudar com um aperto de mão, um abraço, a quem está à nossa direita e à esquerda, para que nós possamos realmente desejar muitas felicidades, muita saúde e principalmente muita paz. Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Para que nós possamos rezar dignamente, cantemos o canto de entrada número 10. Subiremos a casa grande, vivendo o mistério da luz. O Senhor sabe que às vezes nós somos fracos, todos somos humanos e por isso às vezes nós deixamos de praticar o bem, de amar nosso irmão e de desejar-nos mutuamente a paz. Por isso pedimos perdão pelas falhas que cometemos. Cantando. Senhor, que vieste salvar. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Deus pronunciou todas essas palavras. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirou do Egito, da casa da escravidão. Não terás outros deuses além de mim. Não pronunciarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não deixará sem castigo quem pronunciar seu nome em vão. Lembra-te de santificar o dia de sábado. Honra teu pai e tua mãe, para que vivas longos anos na terra que o Senhor teu Deus te dará. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Segunda leitura. O que para os homens é fraqueza, para Deus é sabedoria e força. Ouçamos. Irmãos, os judeus pedem sinais milagrosos. Os gregos procuram sabedoria. Nós, porém, pregamos Cristo crucificado, escantado para os judeus e insensatez para os pagãos. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. Vendo os sinais que realizava, muitos creram no seu nome. Mas Jesus não lhes dava crédito, pois ele conhecia a todos. E não precisava do testemunho de ninguém acerca do ser humano, porque ele conhecia o homem por dentro. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar para uma breve reflexão. Saudar a grande família Borcha, que hoje está aqui reunida para se reencontrar no seu grande primeiro encontro da família Borcha. Uma caminhada que partiu a partir do Guilherme e a sua esposa, que vieram para Itapiranga por volta dos anos 20 e alguns. Certamente entraram mato adentro, numa mata selvagem, onde a única força que eles tiveram consigo era a fé em Deus, era Jesus Cristo como único mediador e salvador. Como hoje é um encontro onde a família Borcha está reunida para se reencontrar novamente como filhos do mesmo sangue, filhos de origem do mesmo pai e da mesma mãe, eu acho que é um momento de louvar a Deus, porque dificilmente hoje as famílias se reencontram, talvez por falta de tempo, ou por falta de interesse, ou por falta de condições, ou por falta de um projeto selvagem que está nos levando e fazendo com que nós trabalhemos cada vez mais, trabalhando e trabalhando, para que nós tenhamos o sustento para os nossos filhos e as nossas filhas. É o momento de nós refletirmos se é isto que Deus Pai quer dos homens, se é isto que Deus quer que os homens façam, trabalhar até aos domingos com máquinas, com bois, e nos esquecer do verdadeiro sentido, que é nos reencontrar com Deus e com os irmãos na celebração comunitária. Eu convido o Cláudio Borcha, ele então agora vai apresentar alguns dados históricos da família Borcha. Muito obrigado. Eu tenho aqui comigo, como a gente não conseguiu montar uma história assim da vinda da família de Guilherme e Maria para Itapiranga, a nossa família não se resume a essa família de Guilherme e Maria. Nós aqui, residentes de Itapiranga e regiões próximas, somos descendentes de Guilherme e de Maria, cujos filhos de Guilherme e Maria eram Alvina, Frederico Guilherme, Matias, Guilhermina, Amália, Albino, Clementina, Olívia, Emília, Aloísio, Hilda, Otília, Leopoldo e Alfredo, em número de 14, dos quais ainda vivos Aloísio, Hilda, Otília e Leopoldo, que não se encontra aqui hoje, meu pai, por estar doente e vai marcar presença ao meio-dia. Desculpem a emoção. Eu tenho também aqui um relato de um parente nosso chamado de Enio Borcha, residente em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Ele andou pesquisando durante a sua vida, que hoje conta com 63 anos de idade, fez algumas viagens e me mandou um histórico da origem da família Borcha. Neste material tem fotocópia de certidão de casamento do seu provável, que seria o meu provável pentavô, Theodor Borcha. Certidão de nascimento do meu bisavô, que ele fala, do bisavô de Enio, Martin Borcha, e seu irmão Johann Franz Borcha. Diz ele também que os demais irmãos desses dois provavelmente não nasceram em Luxemburgo, na Alemanha, e sim em Luxemburgo, aliás, e sim na Alemanha, pois a cidade de Viena, onde nasceram,
o seu bisavô e Martin e irmão fica na fronteira com a Alemanha. Em pesquisa que ele realizou em 12 centros regionais onde se encontram as informações cartoriais, que seriam os registros de casamento e nascimentos, somente em Vianden é que ele encontrou os registros de nascimento e casamento que ele está, então, anexando nesse material. Na Alemanha, muito próximo de Luxemburgo, existem duas cidades pequenas identificadas como Borscheid. Informações históricas, então. Data do início da construção do castelo Burg de Borscheid é de 1095. Portanto, a nossa história, ela não é recente, não depende só da família que a gente conhece aqui, que é de Guilherme e Maria. Atualmente, a área construída do castelo é de 12 mil metros quadrados, sendo o maior castelo medieval de Grande Ducado de Luxemburgo. A primeira fase da construção do castelo foi sobre túneis escavados pelos romanos, já que naquela época havia postos avançados do Império Romano e o ponto central se situava na hoje cidade de Trier, na Alemanha, que distancia apenas 50 quilômetros de Borscheid. Isto quer dizer que os romanos estavam lá bem antes. Com a queda do Império Romano, os nativos daquela região, como em quase toda a Europa, passaram a construir fortificações para sua proteção. A palavra Burg quer dizer cidade fortificada. Bertram von Borscheid, que era um homem muito poderoso e líder na região das Ardenas, hoje Luxemburgo, é que iniciou a construção do castelo. O nome patronímico, isto é, o sobrenome Borscheid, foi criado pelo Bertrand. Somente os nobres tinham o sobrenome Borscheid, que quer dizer nascente divisional, ou born, nascer em inglês. E Scheid igual a águas, ou seria águas. Borscheid está intimamente ligado à topografia do local onde residia Bertrand. Em outras palavras, o costume na Europa era o seguinte: os sobrenomes eram criados levando em consideração a situação da pessoa, o que ele fazia, o que estava em torno dele e assim por diante. O Burg Borscheid foi restaurado e hoje é administrado pelos amigos do Castelo de Borscheid e é museu nacional e ponto turístico. A principal economia do município de Borscheid é o turismo, agricultura e produção de leite. Tem apenas 230 habitantes, como a maioria das cidades. Borscheid está distante da capital Luxemburgo apenas 35 quilômetros. Luxemburgo, a capital, tem em torno de 120 mil habitantes e o país inteiro tem apenas 230 mil habitantes. Luxemburgo é um país pequeno e faz divisa fronteiriça ao leste e sul com a Alemanha, ao norte com a Bélgica e ao oeste e sul com a França. Em Luxemburgo se fala três idiomas oficiais: o francês, o alemão e o flamengo. Esse último é um idioma primitivo e que é falado também na Bélgica. Os luxemburgueses gostam de falar mais o idioma francês. Em seguida, ele conta um relato de uma viagem que ele fez em 1991 com sua esposa Sulma. Fizemos uma viagem para a Europa, onde visitamos 12 países e dedicamos 3 dias em visita a Luxemburgo, Borscheid, que seria a cidade de Borscheid. Estivemos a convite especial da então prefeita de Borscheid, senhora Kopp, em uma festa no castelo por ocasião do lançamento da obra mais completa relativa à história dos senhores de Borscheid. Estando presentes na ocasião o ministro da Cultura de Luxemburgo, os historiadores Decker e Reis, bem como a imprensa que registrou o evento. Interessante notar
que o único descendente dos Borja presente naquela festa foi este vosso parente. Já que não existem mais Borja na Europa, segundo informações recebidas. Os Borja que vieram para o Brasil eram todos filhos de Teodoric Borja, em número de 11, e cuja maioria era composta por homens, razão pela qual os descendentes se multiplicaram e conseguiram manter vivo o nome Borja. No município de Santa Clara do Sul, próximo a Lajeado, Rio Grande do Sul, que ele visitou, residem alguns descendentes de Borja, netos, bisnetos e tetranetos das seguintes pessoas falecidas e sepultadas no cemitério de Santa Clara do Sul. Verônica Borja, nascida em 28 de janeiro de 1892. João Borja, nascido em 5 de julho de 1890. Catarina Johann Borja, nascida em 3 de dezembro de 1883. Josefina Maria Borja, nascida em 18 de setembro de 1896. E Johann Borja, nascido em 29 de setembro de 1855. Esta faleceu jovem com apenas 35 anos de idade. Estas pessoas eram filhos de Cristiano Valentim ou de outros irmãos dele. Cristiano Valentim era irmão mais velho dos luxemburgueses que vieram para o Brasil e os filhos de Teodoric Borja. Os senhores de Borja ocuparam o castelo até o ano de 1512, depois do falecimento dos descendentes de Bertrand, que ainda moravam no Burg. Depois dessa época, o castelo iniciou a sua dilapidação. Foi ocupado por parentes dos Borja, como Metternich, Schönenberg, Neuburg, Sand, Schwarzenburg, Hart, Schenk, von Schmidtburg e de Mattelin. Até o ano de 1812, o castelo foi ocupado pelas famílias acima. Depois de 1626, o castelo não foi mais habitado permanentemente. Na invasão de Luxemburgo por tropas revolucionárias francesas, no ano de 1794 e 95, pôs fim ao feudalismo. As informações sobre a história dos senhores de Borja somente foi possível se manter intacta graças ao transporte do livro Arquivo Borja para Gemunden, em Hundrich, área germânica na época onde foi guardado. Em 1972, o Estado de Luxemburgo comprou o castelo e declarou o Monumento Nacional, e daí para frente foi restaurado completamente. Essas são informações históricas que a gente não tinha conhecimento. Isso dá um sinal de que a família Borja realmente ela existe há muitos anos, e que a gente, nós que encabeçamos aqui essa primeira festa, não estamos sozinhos por aí, né? Tem muito mais gente por aí no Rio Grande do Sul espalhados, né? Bastante pessoal Borja, e vale a pena a gente valorizar esse encontro de hoje e buscar novos encontros durante os próximos anos para a gente conhecer mais essas histórias. Eu pediria aqui também para as pessoas mais idosas já, que tenham algum conhecimento sobre mais detalhado sobre a família que veio para cá, a origem e a vinda para cá, a história montada, o que aconteceu aqui também, que elas façam um relato disso, escrevam, e durante os próximos meses, até o próximo ano que a gente tem programado outro encontro, sejam apresentados esses dados para uma diretoria que vai ser fundada ainda, e a gente possa montar então um documentário específico da nossa família aqui, complementando com esses dados que a gente já tem. Obrigado. Convido a todos para ficarmos de pé e profetizarmos a nossa fé. Queremos hoje, em especial, pedir a luz e muita saúde para todos os familiares Borja que aqui se reúnem, em especial aos mais idosos. Rezemos. Senhor, atende a nossa prece. Para que volte a reinar a paz nos países em guerra, mas principalmente a paz em cada coração
e em cada família. Rezemos. Senhor, atendei a nossa prece. Então eu pediria ao pessoal que está encarregado no ofertório, assim que eu vou chamando os objetos que o pessoal traga aqui na frente para nós poder ofertar. Temos a foice, a espingarda, a enxada, tipulhador de milho, o machado, um serrote, a gaita, temos um balaio, a bíblia, temos produtos da roça, temos todas essas ferramentas que com certeza nós conhecemos e a gente sabe dessas utilidades. Em especial aqui quando me lembro do chimarrão, dessa cuia grande, eu quero lembrar o meu tio falecido, José Canísio Bressler. Eu tenho boas recordações do meu tio. Os espinhos que nós estamos vendo, hoje nós queremos deixar de lado. Os espinhos representam as dificuldades, os sofrimentos, mas já que nós estamos reunidos, nosso primeiro encontro, nós queremos lembrar somente as flores, os momentos felizes, os momentos de saúde e de alegria. Com certeza, eu não vou fazer muito relato com o nosso cavalinho. Durante o dia, tenho certeza que o pessoal de mais idade vai nos falar e vai nos contar muita história do cavalinho. Eu acho que cada pessoa, não só da família Borchardt, mas toda a pessoa que está aqui presente, tinha esses objetos antigamente, hoje estão usando, né, na sua propriedade, uns mais e outros menos. Nós hoje, nós reclamamos com tudo pronto, instalado e fácil de conquistar. Enquanto eles, os mais vividos, trabalhavam duro, sem muitos recursos, sem dinheiro, apenas com a grande força de vontade, a fé em vencer e conquistar dias melhores. Geralmente famílias grandes, pobres, mas gente de coração e de braços abertos. Naqueles tempos, as palavras oração, vizinho e comunidade eram sagradas. Uns ajudavam os outros. Ocupavam-se muitas horas para trabalhar, mas as conversas e rodas de chimarrão, com música, cantos e rezas, jamais eram dispensadas. Famílias com essas raízes, hoje até dão nós saudades. Quando olhamos em nossa volta, é trabalho, trabalho e mais trabalho. E então devemos nos perguntar, até quando e até onde nós queremos chegar? O que ainda nos resta? Devemos cuidar e neste ofertório entregar a Deus, agradecendo cada instante de vida que dele recebemos, vivendo a cada dia como fosse o nosso último dia.
Cordeiro de Deus, eis aquele que tira os pecados do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Graças a uma da Gottesleitzinha. Deixa o motor velhos crescer. E agradecer a todos nós que estivemos aqui e que podemos voltar no fim do dia para os nossos lares com o nosso dever cumprido, com alegria no coração e dizer que queremos nos reencontrar no próximo ano, onde então iremos realizar a segunda grande festa da família Borcher. Nosso muito obrigado.
quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul.
Hey, yo, hey, yo, hey.
espaço, terra e céu, todo o universo. Homens, mulheres, vinde agradecer. Nós te damos graças, nosso Criador. Bem que tu mereces toda honra e louvor. Somos os teus filhos, és o nosso Pai. Nós agradecemos teu imenso amor. Wir uns wiedersehen.